10 medidas provisórias editadas pelo governo correm risco de perder a validade se não forem votadas pelo Congresso. A mais importante delas é a de reestruturação dos ministérios. As medidas provisórias estão literalmente amontoadas na Câmara dos Deputados. 9 delas estão à espera de votação no plenário e uma ainda está na comissão mista. Todas também precisam passar pelo plenário do Senado. O problema é o tempo. A MP que permite empresas aéreas com 100% de capital estrangeiro e proíbe a cobrança de bagagem de mão nos aviões, por exemplo, vence amanhã e perde o efeito se não for aprovada pelo Congresso. A medida provisória de reestruturação dos ministérios, que vence no dia 3 de junho, é a que mais preocupa o governo. Se o texto perder a validade, a Esplanada deixará de ter 22 pastas e voltará a ter 29. As medidas provisórias são importantes, a gente sabe que nenhuma delas pode cair. Se, eventualmente, uma ou outra cair, já há remédio alternativo para algumas medidas provisórias, que não a 870. A 870 é realmente a nossa menina dos olhos nesse momento. Uma das polêmicas é sobre o comando do COAF, órgão responsável por monitorar transações financeiras suspeitas. Na comissão mista, o conselho foi retirado do Ministério da Justiça, sob o comando de Sérgio Moro, e devolvido para o Ministério da Economia. Mas alguns parlamentares não concordam e exigem a votação nominal desse item. O voto nominal faz com que os deputados votem de acordo com aquilo que espera a sociedade. A comissão mista também desmembrou o Ministério do Desenvolvimento Regional em duas pastas, a das cidades e a da Integração Nacional. A medida foi vista como uma possibilidade de ter um ministro indicado pelo Congresso, o que poderia agradar os parlamentares e facilitar a votação da reforma da Previdência. Mas a repercussão foi negativa e o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, se recusou a fazer indicação para evitar acusações de toma lá da cá. Com o recuo de Maia, uma nova negociação foi feita para que a criação dos ministérios seja desfeita no plenário da Câmara e para que haja uma inversão na pauta, possibilitando a votação da MP de reestruturação dos ministérios amanhã. Após a aprovação do relatório, se criou todo um ambiente, através de declarações no parlamento e fora do parlamento, de que se estaria pressionando por espaços políticos na esplanada dos ministérios. E o presidente Rodrigo Maia e o presidente Davi Alcolumbre decidiram zerar o jogo para que a estrutura proposta pelo presidente Bolsonaro originalmente pudesse ser preservada. Isso foi comunicado ao ministro Onyx hoje pela manhã. A oposição promete obstruir as votações até que o governo retire os cortes orçamentários feitos na educação. Nós da oposição estamos anunciando ali que vamos levar para as bancadas ainda a discussão de manter a nossa obstrução. Por conta da educação, que não se resolveu, né? E porque nós não queremos abrir depois a pauta para medidas polêmicas. Enquanto o Congresso discute, o presidente Jair Bolsonaro continua a campanha pela aprovação da reforma da Previdência. Hoje, ao participar do hasteamento da bandeira no Palácio da Alvorada, ele falou sobre a importância da reforma para estudantes que participavam do evento. A manifestação de domingo dividiu o PSL, o partido de Bolsonaro, e outros grupos de parlamentares que apoiam o governo. A decisão de votar amanhã a MP, que essa MP que extingue e funde ministérios, é uma manobra patrocinada pelo Centrão e Rodrigo Maia, destinada a esvaziar a manifestação de domingo, vista também como um movimento contra o legislativo.